me diz. Me diz. Eu acredito em você. Ah, mas nem se tu não vai. Você está com frio agora? Você está com frio agora? Sim, muito. Eu quero fazer algumas coisas com você. Quantas? Não faça, não faça! Fazemos força. O que interessa é que nos ajude. Mas pra você é tudo muito fácil. Não, pra mim também é difícil. Mas você tem soluções pra tudo. Mas e se te perguntarem alguma coisa? Tanto faz. Ninguém pergunta nada. Eu quero que você confie em mim. Confiar em você? Mas eu não tenho confiança pra dar e você me perturba terrivelmente! Confie em mim. Eu te sinto até os ossos.